As flores são a forma mais comum de homenagear os entes queridos que se foram. Elas são símbolos de vitória da vida sobre a morte e missão cumprida. Por estes e outros motivos, são usadas em velórios e no dia de finados, para demonstrar sentimento de saudade para aqueles que partiram. Um exemplo são os formatos em círculos das coroas de flores que representam eternidade e infinito, já que o círculo é uma figura geométrica usada nas culturas gregas na antiguidade para simbolizar o eterno. A feirinha realizada pela AME já é uma tradição desta data e ali vários voluntários se unem para confeccionar os arranjos, como nos falou o voluntário Wilson Locatelli. É um dia muito importante para cada um de nós, que cada um de nós com certeza tem um ente querido sepultado, né? Então é um dia especial para nós todos vir para refletir, para rezar, para lembrar de quem foi importante em nossas vidas. Mais uma vez a AME está aqui, né? Fazendo o seu papel de voluntariado, trazendo flores para vender. E a gente também, esse ano, a convite do Padre Adilson, desloquemos também a cidade de Terra Roxa, estamos com a feira lá em Terra Roxa também. E mais uma vez aí, agradecer, né, a vocês que estão dando essa cobertura. A Nazaré é sempre presente na vida da AME, fazendo parte da nossa família. Lembrando, Locatelli, que até mesmo antes do dia 2, dia de finados, já vinha sendo realizado um trabalho de voluntariado, a preparação das flores. A gente já começa 2 meses antes, né, fazendo as coroas, fazendo os vasos, preparando tudo nessas nossas voluntárias. Inclusive estão montando aqui no local, né? A gente traz para cá todo o aparato aí, né, para se fazer coroa e vasos aqui também. Então, como vocês podem ver, é intenso, é o dia inteiro de trabalho. E assim, a gente só tem que agradecer, né, a Deus em primeiro lugar e a todos que reconhecem esse trabalho da AME. E viemos aí há 8 anos já com esse trabalho bonito que a gente vem fazendo na cidade de Juína, um trabalho voluntariado e servindo a nossa sociedade.